Bom, pessoal, vamos resolver esse puzzle para encontrar Eric. Desculpem. Dalek. Dalek. Meu filho, desce daí, por favor. Vamos à visão de águia. Obrigado de subir, vamos. Ah, não. Vamos ter que fazer tudo de novo. Ian deve ter algum parentesco com o Homem-Aranha. Porque pular numa altura dessa. Mesmo o cara sendo profissional no parkour. É complicado. Aqui eu já descobri o puzzle. A gente chegando aqui no local. Tem que chegar aqui antes disso se fechar. Vai. Beleza.